Simbora. Bora. Tô mega cansado, mas vamos embora. Agora tá dentro do PCX, se tem uma twist eu vou junto que... Tô meio cansado, não vou voltar pra correr não. Enfim. Valeu, filho. Vai? Acho que vai voltar não. Ah, Jesus. Vai pular, vai pular. Ah, segurar você, né? Ó, isso é uma dica. Compra uma twist. Vai? E a sofrência continua. É, mas a PCC é porque é baixinho, né? Então ela tem que entender. Direita assim, né? Yeah, I was blacked out last night. Woke up feeling faded still. Vision on slow motion like I'm living in the Matrix still. I poured a drink, I took a shot like how it made me feel. But I don't know how I made it home, I gotta keep it real. Mission party sneaking in, somewhere we ain't never been. Said I'd never drink again, this gon' kill me in the end. Sometimes we gotta party every now and then. And if I had a chance, I'd probably do it all again. Woke up, no shirt, I lost my phone. I don't know how I made it home. Swore that this time would be the end, but I'm just gonna do it all again. Woke up, no shirt, I lost my phone. I don't know how I made it. Simbora pra casa, Dione aí, ó. Presta atenção aí, já viu, né? Ela não deu nem uma prioridadezinha. Depois de comer aquele hot dog nervoso. Choose food. Aquela dessa moto é vídeo, né? Não. É vídeo, não? Mas é claro. R$123. R$123. E 23. Eu não sei por quê. Isso é a serva dela. Não é compatível com nenhuma outra. Eu acho que um cliente botou na moto dele dirige. Se ele quiser colocar, eu vou pedir a outra pra tu. O pior é que eu entrei em contato com a NGK, que fabrica. Não tem, isso aqui não tinha. Só se for outra marca. Cobre na segunda. Sim. Viu? Eu vou me esquecer. Enfim, final de rolê, andamos de kart, viramos terceiro tempo. Terceiro lugar, né? Terceiro tempo. Quando eu vou, eu tenho que ir buscando pra ficar. Com o quê? Quando eu for buscando, eu tenho que ir pra ficar. Pra voltar no dia seguinte. Ah, mas... Ou então ir e voltar. Porque não dá pra pegar a estrada aí. Não, ou ir muito cedo pra voltar cedo. A gente saiu 10 horas. Hã? 10 horas a gente saiu. Tarde. Ah, tá, a viseira tá fechada. Precisa que o acompanhante tá em casa? Precisa não, meu amor, obrigada. Tá certo, dá uma vida que eu chego em casa, viu? Tchau, tchau. Beijo. Tchau.